descer antes que eu tenho medo da bazucada. I'm ready! Are you ordering fire support? Ask for smoke! Ready for fire support! Outpost cover! What the fuck? We need smoke cover! Hey! We need you to fire the tank! Ai, cachorro! Casualty! Casualty! Smoke incoming! Hold on! What the fuck? Throwing grenade! New magazine! Give up now! Drop your weapon! Reloading! Alright, I'm ready! Casualty! Casualty! Joguei longe pra caralho. Smoke's out! You should see the smoke now! Ainda bem que ninguém viu. Eu vi. Que fique em segredo entre nós. Depois eu faço o pix. Get moving! Eu não vou contar pra ninguém, você vai? Howard! Não. Alguém vem comigo aqui no carro? Só não me larga lá tomando tiro no rabo, né? Alô, viado. Viu? Subiu? Agora subi. Hold on! Subiu? Eu cheguei o fino lá, mas joguei o fino, matei 3 e matei. Agora desce e vem. Hold on! Reloading! Relax. Só confia, filho. Go, go, go! Where the fuck is the commander? Ai, meu Deus. Meu pai amado. Você não viu. Eu também não vi essa, viu? Tamo kits. Mas eu acertei o primeiro, hein? E não morreu, filho da puta. Ainda Essa na toda gritaria. atualização tem que acertar os tiros pra matar, né? Mas eu acertei o primeiro, você não viu a gritaria? Porque o jogo me rouba, né? Como sempre. Tem um deitado atrás do ponto, mano. Cuidado pra vocês for pro lado dos morros de areia aí. Tem um deitado dentro da área de bandeira, marcando os morros de areia. Tem um aí, X. Dentro? Matei do teu lado, Palmer. Peguei 2 lá atrás. Caralho, velho, tu vem atirando nessa entradinha assim?
Caça, caça, caça. Boa. Great work, Erachman! Good work, Erachman! Let's keep going! Enemy down! Where is the commander? What the fuck? I'm going to reload! Aí tomei um tiro de sniper, não sei da onde, hein? Reloading! Reloading! Throw smoke! Throw smoke! Na rua, na rua. No commander? Really? Hey, we're taking damn it. this! We secured C! Keep moving! Reloading! Reloading! I'm changing my magazine! We are capturing D! Are you ready to fire? We need explosive mortars right there! Fire explosive mortars on this position! Shoot them now! We copy, yes! Firing mortars now! Wait for the smoke! Let the smoke spread! Smoke out!
porta. Sem caráter, não pedem desculpa, não. Caralho, quem que vocês estão xingando aí, mano? Segredo. Tem que fazer um pix pra saber. Passa o CTRG. Pô, alguém me empresta o demolidor aí um pouquinho, mano? Okay, Por that's it. favor. We're done. We're safe, brother. Ô Domingos, depois que eu pegar o kit, eu troco de novo. E aí tu pode pegar de novo tua classe. Eu só quero uma bazuca. Radio, давай! Obrigado, vou trocar já. Deixa eu me afastar pra não... Vai pegar, mano, mas dá pra fechar esses ar aí, mano. Eu tava pensando na ponta, eu explodi aquele cache, o cara me matou de sniper. Aí eu Nosso no time, bicho, mano. depois eu troco. É, o cara do nosso time me matou, mano. Tava no terceiro Tá andar. parado na base desde o começo, velho. Caralho. Tá de sniper fazendo nada, mano. Independente de sair iniciante ou não, tem que aprender a jogar o jogo, mano. Ele vai aprender se quer quicar o cara. Vai aprender na base do kick, mano. Viu que é errado, não faz nada. Cala a boca e joga, chorão. Ah, tu não tem rabo, qual que é teu kill? É, Eu nem lembro, contigo, 53. Caraca. Reloading! O maluco saiu das fraldas agora, nem surge quer mandar papo pra mim? Ah, te ferrado. Discussão de alto nível.